Presiden Republika deklarasi sidadang hotu hidirei Tuhan Esang atau hetang sertidang kazamento. Presiden Republika Juzer Amzor Tateten labele halu diskriminasam basi sidadang sira husi religion selu ki hati merleste tambah sidadang hotu hidirei Tuhan Esang atau halu tratamento ba dokumento sirenem. Sefe Estado explica, Estado reconhece most religion sira seluk além de católica e Timor-Leste, tambane religion seluk mos e é direito ba certidão casamento. Religion roto e é Timor-Leste, que é reconhecido. Antigo ano e é Timor-Leste. Se é religion católica e é direito, capacidade jurídica tu emite ba certidão casamento, também sabe que protestante lavele ou muçulmano lavele. Também a religião ser no Estado, o governo reconhece. Também reconhece, mas está o nosso orçamento da Síria. Proporcional, vai ser o número, né? Portanto, nem a U concorda 100% que se ita reconhece a Igreja Católica capacidade jurídica para halo passaporte, halo certidão, pagamento, cadeira, muçulmano, protestante, sirro, todo ia direito, vai dar, né? E a Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 152, sublinha, Estado reconhece, no respeita, fiel ou em, nebe sirni organização e a liberdade ato halao atividade religiosa sira, nebe buca halo tirna fatin, le inan, no le uan sira. Adere tu Simenis, bem-vinda Simenis, Jemen.